Deathbox here. Level 3. Oh, Round 2. Deploy and health drone. Attention. Supply ship inbound. Shield set here. Shield cell here. Delivered. Check out that replicator coming in. Just gun shield. Esse não abrigo. Bam, there goes a boozle or something like that. I didn't. Okay. I suspect we will find something here. Gotta hop up here. Skull piercer. Oh, sure. Ó, tem tiro pra lá também, cuidado quando for pra lá. Might be something good there. Cadê a bolsa ali onde eu marquei? One minute until close. Rings nearby. Knockdown shield here. Level 3. G7's out here. Someone's gotta take out the new kill leader. They're too cocky. Care package over there. 45 seconds. Ring's not too far. I'm okay with that. Bora, mas vamos rápido então. Porque esses daí vão brigar, vão vir atrás da gente por causa do gás, vai fechar neles, mano. Encaixa aqui, ó. Death box here. Backpack. Extended energy mag here. Level 3. Tem um colete roxo aqui, ó. Evo shield here. Level 3. Ó, Jaqueline, vem aqui, ó. Knockdown shield here. Level 4. É o capacete, Jaqueline. O seu melhor guy. The rewards in that care package could be a deciding variable. Capacete. Sending out my decoy. Knockdown shield here. Level 2. Round 3. Beginning ring countdown. Gotta hop up here. Wingman here. Optics here. Close replicator being delivered. Rep, ultimate accelerant here. I got four. Ó, daqui a pouco o pessoal que tava brigando no bunker vai vir pra cá, né? Deploying a variable. The trap is set. Data soon to follow. Deploying a variable. Tá muito longe, deixa eu ver. Tá onde?
Pega aqui, Jaqueline. Eu vou lá. Ah tá, você deixou o seu. Eu peguei o seu. Bamboozles for the fools. It was better in my mind. Mano, não sei se são vocês ou tem alguém aqui. Tem cara aqui, ó. Bam goes the boozle. Só vi um por enquanto. Eu já marquei agora. Passou pra mim, tá ali. Ele tá sozinho, acho que ele vai renascer alguém. Matei, tá sozinho ali. Died. Guess that was the last one. I confess, that kill was pleasant. Light up, back, helmet, knocked, Evo shield here, level 2. Ó, tem alguém brigando aqui, ó. Let's move that way. Inside the next ring. How serendipitous. Those care packages likely shift the delta in our favor. Se os caras estiverem em campo aberto, Jaqueline, e tiver. Pode lutar neles aí. Tá queimando. Se esconde. Tá com a granada embaixo, ultra. Se puder aí. I have a subject in view. Bam! To the. Bam! I'm running out. Tá fora da zona, hein? Cuidado. Bam! There goes a boozle. Something like that. Vai ter que ir na direção deles, mãe. Dying outside the ring would be. We should conduct a search right here. E tem outro na direita aqui que escaneou a gente, tá aqui, ó. Something good there. Shields are recharging. Bamboozled, look at you. You got bamboozled. Adding another gas trap. You got bamboozled. Adding another gas trap. Trap set and waiting. Tem um aqui também, hein? Got one here. Cuidado.
bacana aí. Abaixa ela nele. Alguém tá curando aqui perto, não sei onde. Bam to the bam. I'm running out of ideas. Eu tô achando que o. Quem tá escaneando toda hora, esse Bloodhound tá sozinho. We find ourselves inside the next room. You got bamboozled, look at you. Alguém quer escopeta aí? I suggest we do some research in this area. Rings close. One more minute. Esse círculo fecha devagar, não tá ter pressa pra entrar lá não. Que bola. Rings close. 45 seconds. Não, não, não abre não. Eu vi agora o que você tá falando. É aqui no meio, né? Não abre não. Essa porta fechada, não só tem pressa para ir por meio, hein? Tá aqui devagar. Onde que ela tá? Let's move to this sector. Será que ela vai entrar aqui? Não, mas ele pode estar em cima, né? Ele pode subir e ficar na safe em cima. Spotted one. Close. Foi pro seu lado, Gilani. É que é fechado, eu fui ali, é fechado. Você vai ficar fechado aí, Jaqueline. Vem pra cá, pessoal. With only two enemy squads left, the probability of victory rises. Trap is set. Data soon to follow. Se eles tiverem uma rape, eles ganham. You are the Apex Champions.